Boa tarde, pessoal. Gravando mais um vídeo aqui. Vamos descer aqui a ladeira da Lapa mais uma vez. Hoje, domingo, dia 16 de janeiro de 2022. Só mais um videozinho aqui para mim não perder essa oportunidade de ter algum acontecimento. Dizem que a ladeira tá caindo algumas pedras. Tô indo descendo aqui porque preciso ir, né? Mas se fosse por essas pedras, com certeza não ia não ia testar não, se tava mesmo, realmente tava, a ladeira tava ruim. Mais uma vez, esse vídeo eu não vou colocar música por conta que o YouTube e fica muito grande a memória se eu colocar a música por fora. O rapaz aqui atrás tá aperreado porque o ônibus tá aqui na frente. Vai dar certo, Deus quiser. Vamos lá, curtindo o vídeo. E é isso. Acabou de dar uma chuva bem boa agora, né? Aqui na serra. E com certeza lá embaixo também tem uma chuva boa também. Vamos ver como é que tá a situação da ladeira. Já são 5h47 já. Já tá escurecendo, vamos pegar na ladeira já, com certeza que já tá bem escuro, porque o sol não bate lá. Aqui já tá dando uns... Ixi, mas que a situação tá... Aqui sempre foi desse jeito, em época de chuva. Vou botar aqui uma música baixinha aqui, se... Na que a situação tá. Que quando chove aqui a situação é meio braba, viu? Lapa 10, Graça 22 e Pacujá 32 km. Lembrando que minhas viagens é só até o Buíra. Vamos até o Buíra ali, tem a entrada do Buíra. Se o vídeo não tiver muito longo, eu vou entrar ali primeiro naquela curva para pegar um pouco ali do calçamento do Buíra. Vamos indo.
Estão fazendo a estrada aqui para passar em frente de trás do santuário, né? Que na verdade é a frente, né? Na verdade é a frente do santuário, está passando a estrada, fazendo essa estrada ali para passar de trás, mas é em frente do santuário. Que na verdade atrás é a frente. Coletor de multa, ou um coletor de tráfego, né? Mas tá certo mesmo, tem que respeitar mesmo, que isso é para nossa segurança. Pudesse andarmos todos com 60, 80, evitava bastante acidente. Isso aí com certeza a gente dá bica, talvez. Muita coragem numa época dessa, uma frieza dessa, para descer pra bica. Água gelada. Pessoal, quem já conhece já começa aqui, né? Descer a ladeira, né? Que a gente já começa a botar terceira de segunda. Aí descer aqui na Banguela. Que já dá pra ver o açude de Taquara. O açude de Taquara. Com Deus, meu amigo, Deus me proteja. Mas eu tô aqui com 30 km por hora. 30 km por hora. Tô aqui de terceira, só na manha. Porque o carro é uma máquina, né? A gente não pode confiar na máquina. E é isso que acontece nos acidentes. A gente confia muito, com excesso de confiança. Devagarzinho a gente chega lá, né? Pra que a pressa, vou chegar lá do mesmo jeito. A cadeira aqui é meio íngreme. O carro aí que dá pra subir meio aí de boa, mas olha as pedras, ó. Aqui as pedras, olha. Aí, ó, perigo, ó, perigo. Olha como é que tá o perigo aí, ó. Quem quer esperar uma pedra dessa cair? Uma pedra não, né? Várias, né? E é chuva aqui nas pedras, ó. Cheio d'água. Água. Foi uma pedra desse tamanho que caiu lá em... Como é o nome? Ficou tão falado essa semana em Minas Gerais. Ficou tão falado aí em Minas Gerais, Capitólio. Essa mesma pedra que caiu lá em cima das lanchas. Foi hoje? Não, naquele dia em Minas Gerais, que caiu em cima da lancha. Foi um barranco desse tamanho aí. Aqui foi ó, aquele caminhão da passou de uma vez. Foi aqui. O perigo de ladeira. Aqui já dá pra ver a cachoeira lá de... Depois vocês verem a cachoeira lá da... Quem tá lá em cima é Santa Luzia, né? Agora eu me confundo se é da Pirapora. Bastante água. Graças a Deus. Tem outra cachoeira aqui também, ó.
é muita água para esse nosso povo do sertão, graças a Deus. Pessoal, eu gravei um vídeo também hoje mesmo, lá em Guaraciaba do Norte. Eu passando, aí lá no exato momento que lá parei para ver o dinossauro, né? Que lá tem um parque Gênesis, ali eu esqueci o nome agora, faltou o nome. Aí tirando um avião, lá tem 6 aviões. Já foi exatamente nós ia passando e estavam tirando aviões. Aí eu peguei, parei, filmei um pouco, filmei lá o dinossauro. Não sei se vocês puderem ver no outro vídeo aí que eu fiz. Apostei hoje. Aí lá são 6 aviões. Eu acho que ele primeiro passou aquela frente, depois eu passei e vi que tinha outro caminhão com a parte traseira. E tinha no chão lá como se fosse as asas. Eu acho que ele vai montar aquele avião ali, pra ficar exposto pro pessoal ver, né? Legal ali, ó. Legal lá. Aqui o clima já mudou, né? Aqui já tá escuro já um pouco. E aí, Brulé? É o véu de noiva aí, ó. Famoso véu de noiva. Acho que não é um gato do mato, não. Eu acho que é gato do mato, porque por aqui não tem casa. Vamos descendo. Descendo, que eu não tô com pressa nenhuma, devagarzinho. Eu levo meia hora pra descer, quer dizer, eu levo meia hora pra descer. Eu levo meia hora daqui de São Benedito lá pra meu destino, meia hora. Desde que leve 10, 15 minutos. Em meia hora, meu. No meu carrinho mesmo, a potência que ele tem. Devagarzinho. E é só bate e volta. Vou chegar lá, só pegar minha tia e voltar de novo. Bate e volta. Capitólio. Mas ali onde caiu ali, aqui na ladeira aqui da Lapa, ali. Isso daqui, ó. 3. E agora? Aqui, ó. Oh. Falando, né, ali onde caiu esse pé daqui na ladeira, ali no verão, ali já jorra água direto no verão. Já jorra água direto ali, naquela partezinha ali.
voltazinha também é bom a gente tomar cuidado, principalmente em época de chuva e com a pista molhada. Devagarzinho, que é pressa. Aqui a gente já pode soltar, vou soltar carregando na curva. Só subindo e eu descendo. A hora de subir agora que eu tô descendo. Você viu? Ali era um gato mesmo, gato do mato. Pronto, aí eu achava que era um cachorro. Aquele cinza ali mesmo é um gato do mato mesmo. Você viu um gato, né? E aquele preto? Não, aquele, um pretozinho aqui, um cinzazinho que passou aqui, fez o carro, ficou aqui. Você viu? Olha, aquele ali é um gato do mato mesmo. Então eu não voltei. Porque é perigoso a gente voltar, né? A gente ficar dando ré, ficar parando. Eu parei ali mesmo porque eu parei mesmo. Entendeu? Pronto, terminei uma ladeira de boa. Então na manha. Não gasta muito a lona de freio. Não corre risco. E aqui a gente pode soltar. Pode soltar. Se limpar aí que tá passado.
digo nada não, se a pessoa vier com muita velocidade, que é um embalo, né? Tem que pegar um embalo. Principalmente o meu carro aqui, a gente tem que pegar um embalo meio que é pra subir a ladeira de boa. Mas tem descida mais devagarzinho um pouquinho. Respeitar a sua vida e a vida do próximo, né? Ah, estamos na Lapa, que a gasolina é R$7,09. R$7,09. Quase 7,10. Dá pra ir bem pouquinho. Agora destino agora Vila da Vila. Já também dizendo Moinho, ó. Passar por dentro do Buíra mesmo, passa ali pro passamento ali, pra igreja. Que é algum. Onde vocês que estão assistindo o vídeo e se é algum parente, algum amigo, se é alguém que mora aqui pra esses bandos aqui, principalmente ali no Buíra, que eu passo ali por dentro, se puder compartilhar, curtir o vídeo, só para incentivar mesmo eu gravar mais. Ganhar dinheiro eu não ganho não. Faço essas viagens, aproveitar e gravar, né? Não custa nada, só uma memória. Tem uma igrejazinha aqui do lado esquerdo, já vamos passar em frente, bem numa curvazinha.
curva aqui à esquerda tem uma igreja. Não sei qual é o santo ou a santa padroeira da igreja, mas é uma igreja pequena, mas é aquela igreja modelo antigo, cheia de torres. Nome Vila. Toma um buraco. Seis e 12. Sabe, saímos, porque da última vez que eu olhei no celular, na verdade o relógio aqui do carro era 5h47. Já são 6h12 e eu não tô nem com muita pressa de chegar não. Nem com horário marcado para tomar remédio. Churrascozinho do lado aqui, já tá. Jesus em gol. Aqui à esquerda que vai pra Pirituba, Balneário, que tem pra lá. Nós estamos na Vila Formosa. Bater, vou botar ali. Tem um avião que ia passar. A igreja da Vila. O festejo aqui é bem animado. Bem animado aqui esse festejo. Aqui eu já vou entrar aqui na Buíra, não vou lá por a. Vou passar aqui no poder do Buíra, que normalmente eu. Nos vídeos que eu tenho, eu já entro lá no final, que o meu destino é lá no final. Mas hoje eu vou entrar aqui.
andado por aqui? Orçamentozinho do Buíra. Um minuto de vídeo, eu vou postar ele assim mesmo, eu falando, não vou botar música não. Não aguenta na minha voz aí, que nem eu não gosto da minha voz, sei como é que eu tô falando. Falta energia pra cá, tá? Casa ali tem umas velas ali. Acho que falta energia. É tudo escuro, falta energia pra dar poeira. Burger Truck. Engraçado, tem lugar que falta energia, aí chega nos postos aqui que não chega logo, e nas casas continua. E aqui nas casas não tem, e nos postos tem energia. É a igrejazinha aqui do Buíra. Pessoal, perdoe que eu não sei o nome do padroeiro ou da padroeira. Aqui do lado direito tem uma igreja, igrejinha católica, e do lado esquerdo o colégio. Pois é, pessoal, aqui começar o vídeo por aqui, já tô chegando no meu destino. Espero que vocês aí curtam aí, compartilhem se tiver algum parente, vocês moram daqui, vocês estão por fora aí. Se vocês puderem também deixar algum comentário, pode ser criticando, pode ser elogiando, pode ser dando força. Serve do mesmo jeito, é sinal que vocês estão vendo o vídeo. Ficou mesmo aqui. Valeu!